vota? A quem não se vota? A quem bota e vota? A quem não se vota? A quem bota e vota? A quem não se vota? A quem bota e vota? A quem não se vota? Um homem dinâmico, um homem de princípio, um homem com visão, clara para lutar para seu povo. Só falta.